Olá, queridos, está no ar mais um programa Cabeça para Cima, aquele nosso momento gostosinho do dia, pelo menos para mim, eu acho que é para você também, porque você tem mandado mensagens tão gostosas, tão gostosas, e aí a gente se sente aí cada vez mais estimulado a estar aqui conversando com você, trazendo temas que fazem diferença no seu dia a dia. Continua mandando pra gente as suas sugestões, aquilo que você quer que a gente é, reflita aqui com os nossos convidados e a gente vai buscar sim. Nossa produção vai buscar especialistas e a gente vai procurar atender você, porque o que a gente quer é estar em sintonia com você, o que a gente quer é continuar abençoando a sua vida, levando o amor de Jesus até você, através dos mais diferentes temas, através das diferentes informações que nos permitam ter um dia a dia melhor. Muitíssimo obrigada pela sua companhia e audiência todos os dias aqui no cabeça para cima. Você sabe, né? Pode assistir pela televisão, mas pode assistir também pela internet no site www.boasnovas.tv. É a internet que mais nos permite ficar pertinho de você, onde você estiver. Efetivamente em qualquer lugar do Brasil e do mundo, e a gente tem muita gente fora do Brasil que nos acompanha. Um abraço carinhoso para todos vocês, que o Senhor possa continuamente abençoar a vida de todos vocês que nos acompanham. Mas aqui, todos os dias, eu não posso deixar de, nesse momento inicial, fazer também um agradecimento a pessoas que, além de nos acompanhar, elas têm um papel diferenciado junto a boas novas é diferenciado porque são pessoas que elas têm um entendimento especial sobre a nossa missão de sermos missionários levando as boas novas de cristo a todas as pessoas e essas pessoas são os nossos semeadores de boas novas eles oram pela boas novas mas também contribuem com aquilo que podem para que nós possamos nos manter no ar 24 horas por dia, sete dias por semana, para que a gente possa enfrentar os desafios da digitalização. Eles entendem as nossas questões e nos ajudam a caminhar em frente também, para que todos vocês possam ser abençoados. Muitíssimo obrigada, querido semeador. Que o Senhor mantenha a sua boa mão sobre a tua vida, a vida da tua família, que Ele possa te fazer prosperar a cada dia e atender os desejos do teu coração. Sabendo sempre que quando Ele não atender, Ele está sempre fazendo o melhor. Ainda quando Ele não atende, Ele está fazendo o melhor. Não é mesmo? Obrigada mais uma vez pela sua companhia, de todos vocês, aqui no Cabeça para Cima. No programa de hoje, nós vamos conversar com você sobre um tema que, na verdade, é meio que assim: jogo da vida. Né? Porque não tem jeito. Para todos nós, independente de qualquer questão, a vida ela é feita de escolhas. Nós estamos a todo tempo fazendo escolhas. E nesse jogo, nessa caminhada, às vezes nós erramos e às vezes nós acertamos. Ninguém, em hipótese alguma, só erra ou só acerta. E, independente da escolha que façamos, o mais importante é que a gente não se congele nessa posição, seja ela de erro, seja ela de acerto. Sabe por quê? Porque a vida, também para todos nós, independente de qualquer questão, ela dá muitas voltas. O tempo todo ela é dinâmica. E a gente precisa, na verdade, estar preparado para as mudanças que a vida nos traz. Então, hoje, a gente quer refletir com você sobre esse jogo da vida, sobre o tema nunca diga nunca. Começamos com o nosso informativo. Se tem uma coisa que a vida nos ensina, é nunca dizer a palavra nunca. Ela é muito forte e nem sempre somos capazes de honrá-la. Essa frase é uma daquelas que ninguém sabe ao certo quem criou, sabe-se apenas que muitas pessoas a utilizam. Em muitos momentos, somos flagrados fazendo o que dizíamos que nunca faríamos. Segundo estudiosos, as pessoas devem sempre deixar aberta a possibilidade. Pode ser aquela pessoa que você diz que nunca namoraria, aquele emprego em qual você nunca vai trabalhar, ou aquela coisa que você nunca vai comprar. Dizer nunca é deixar qualquer possibilidade de fora. É dizer que não interessam os argumentos, você em nenhum momento estará disposto àquilo. Isso aí, né? E você? E você? Você já passou por uma experiência assim, pessoal, de você dizer nunca vou fazer isso e de repente está lá. E você tem que se render a mudar de opinião e a enfrentar essa nova situação? Mas o que você que acha dessa frase? Nunca diga nunca. Ela é de fato válida para todos nós? Vamos falar sobre isso. Vamos refletir sobre essa questão. Para nos ajudar nessa reflexão, tenho o prazer de receber aqui no estúdio Paulo César Pereira. Ele que é pastor, psicólogo, escritor. Já estava com saudade, pastor. Eu Tempinho, também. Né? Eu também. Tempinho também. que não vim aqui. Muito bom tê ela aqui com a gente. Muito obrigado, Celeste. É sempre uma honra estar aqui. Né? Cabeça para cima, um programa que a gente tem um carinho muito grande. Sempre Obrigada. tendo a oportunidade de debater temas interessantes e com um grupo sempre seleto de pessoas. Né? E essa questão de nunca diga nunca, é, nem coaduna com alguém que ouve e lê constantemente, né? mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Né? Pois é. Queira ou não, nós somos uma... Metamorfose ambulante. Aham, <laughs> aham. E na verdade eu acho até que. Ah, depois eu acho. Agora não é hora de achar ainda não. Se eu já disse nunca, digo de... nunca, ah, então, já. eu vou fazer. Não... Já, e depois e quebrou a cara. É, com certeza. Que bom, né? É. Que bom, isso. É, quebrar a não... cara não é muito bom, não, mas às vezes a gente aprende com ela, né? É isso aí, tá certo. Olha, também com a gente hoje tem um o prazer de ter aqui no estúdio o Carlos André, ele que é pastor de jovens da Terceira Igreja Batista de Anchieta aqui no Rio de Janeiro. Ele que é formado em teologia e é também voluntário do Instituto Vida Relevante. Opa! Tartilente. Obrigada. Tudo bem, querido? Tudo jó. É um prazer estar aqui com vocês, vocês, é um prazer novamente virar a cabeça para cima. É sempre uma honra poder é, conversar um pouco, aprender um pouco mais e o programa sempre com temas interessantes é, que não apenas nos interessam no intelecto, mas também podem ser praticados no nosso dia a dia, na nossa caminhada cristã ou não, na nossa caminhada de qualquer forma. Aham, verdade, verdade, né? É, diz, é, nunca dizer nunca faz parte de uma vida relevante. Sim, sim, <laughs> eu acredito, sim, porque é, às vezes a gente se prende a alguns conceitos. Uh, ou se prende a algumas expectativas ou até algumas verdades que nós temos e quando nós menos esperamos a vida nos leva a confrontá-las né? é e aí a gente de fato quebra cara né? <laughs> a gente, de fato é isso já aconteceu comigo inúmeras vezes <laughs> é, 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 realmente acho que faz parte do jogo da vida né a gente e a gente não se deixar abater por essa questão de caramba eu disse que não faria está aqui e agora Renovação, né? Faz parte do nosso processo de vida, de renovação de vida. Mas olha, também quero apresentar para vocês a Késia que completa o nosso time de hoje. Ela, Késia Cadmo, é líder do Next, que é o um Ministério de Jovens da Lagoinha. E ela é também blogueira. Olha uhum. só, primeira vez aqui no é, Cabeça. É, é. Uma alegria ter você aqui. Obrigada, obrigada pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui fazendo parte desse time e a gente está junto debatendo né, esse assunto tão atual. Verdade, verdade. Né? É, hoje em dia, as pessoas elas estão mais é, estimuladas a dizer, talvez, essa coisa né, de dizer: não, nunca vou fazer isso. Ou é, hoje, né, e, aí com tantas formas de comunicação, com tanto acesso a informações, as pessoas elas estão. É mais flexíveis, mais abertas à mudança de ideia. Como é que vocês percebem isso? Bom, eu acho que hoje há uma tendência das pessoas estarem mais flexíveis, né? porque o mundo ele é tão é, repleto de informações a todo instante nós somos orientados a avaliar um outro posicionamento, né? E a gente vai é, juntando as nossas experiências de vida, porque a gente vai se formando como uma série de conceitos. Aqueles conceitos vão fazendo a gente ter determinados comportamentos, a gente vai avaliando a vida, vai agindo daquela maneira, mas eventos vão acontecendo na nossa vida. E eventos requerem a cada momento que a gente seja flexível diante de um determinado fato. Por exemplo, o Brasil está passando por um período agora onde muitas pessoas estão perdendo os seus empregos. Então alguém, por uma necessidade circunstancial, talvez vai ter que abaixar os seus. É, aceitar trabalhar numa outra função no um emprego que ganha muito menos. Para poder continuar se mantendo na vida e pagando pelo menos uh, algumas das suas contas. Uhum. Então a gente precisa da flexibilidade a cada momento. Né? Uhum. Então a pessoa chega a dizer: oh, eu nunca vou fazer isso, eu nunca vou fazer aquilo. Mas, E a mudança? Interessante que a gente tem mudanças físicas, biológicas, é, mudanças emocionais. É, <coughs> Algumas situações psicológicas podem nos acontecer. Um trauma, por exemplo. Você tem uma pessoa que ela é extremamente é, audaciosa, corajosa. Aí ela tem um transtorno pós-traumático. Talvez ela possa nunca mais fazer aquilo, ter dificuldade em fazer, fazer aquilo. Difícil, né? Coisas né? que ela diz: não, eu nunca vou deixar de fazer isso. Entendeu? Então nós somos afetados a todo instante por circunstâncias. E eu acho que você usou muito interessante a palavra é, jogo da vida. Eu acho que é a flexibilidade. Pessoas uhum. flexíveis, elas têm mais capacidade de se adequar a, aos eventos da existência, né? Uhum. Uh, uhum. Eu sempre aborda essa questão, por exemplo, a Ponte Rio niterói é flexível. Se ela não fosse flexível, o que, que já teria acontecido? Ela teria quebrado. Uhum. Pessoas inflexíveis são as pessoas que quebram, são é. as pessoas que não aceitam as mudanças que a vida traz, uhum. Né? Uhum. Me lembra o bambu, né? O pessoal usa sempre essa figura do bambu, o bambu. Ele cresce muito, é aquele talo e tal, mas ele a, aguenta ventos fortes porque é flexível, me, me permite, né? Já que você é, falou é, do bambu, me permite uh -huh. fazer uma colocação ainda? É, eu ouvi a história do criador do Tai Chi Chuan, uh -huh. que o, o criador, ele ficou... É, muito preocupado com por causa de uma tempestade que estava para chegar e ele falou o seguinte é, meu bambu não vai resistir o pinheiro não o pinheiro é forte o pinheiro ele nasceu ali ele cresceu ali ele é muito resistente quando ele abre a porta depois da tempestade que, é que está quebrado no chão o pinheiro e o bambu porque o pinheiro, como uma atitude talvez de arrogância, eu não saio daqui, e eu posso dizer que vento mole, pinheiro duro, tanto bateu que até quebrou o pinheiro. E o bambu, na sua flexibilidade, né, como lá, se fosse uma humildade né? diante das circunstâncias é. da vida, pois não, senhor vento, pode passar, senhor vento. Uh -huh, né? uh -huh. O bambuzal balançou, mas não quebrou. É. Aí, a gente pode é balançar aí. e não necessariamente ter que quebrar. É isso aí. É isso aí. Eu, eu fico muito feliz com esse tempo porque dá para a gente aprender tanta coisa. É, e aí a minha mente fica viajando aqui, né? Então, é, quando o Pastor Paulo falou sobre a ideia do bambu, é interessante porque é uma característica de resiliência, né? que é diferente de resistência, né? A resistência, ela, ela, ela não tem nenhuma flexibilização. Ela está ali resistindo e quando o impacto é mais forte do que o que ela pode suportar, ela simplesmente quebra. Né? A resiliência não, é a capacidade da gente conseguir <laughs> se adequar às circunstâncias da vida, às contingências da existência. E ao se adequar, apesar da gente flexibilizar algumas coisas, a gente não sai do lugar. E aí entra uma outra questão. É, hoje nós vemos um tempo de flexibilização, mas eu acho que até passamos disso. É, Zygmunt Bauman vai, vai dizer que nós vemos uma liquefação da sociedade. Então a gente vive uma sociedade líquida. Né? Por quê? Porque os valores estão sendo é, liquefeitos, né? os nossos princípios estão sendo liquefeitos. E, e, e o que, que é a água? A água não tem forma nenhuma, ela é a forma do recipiente. Então, se a sociedade me leva para um lado, eu tomo aquela forma. Se me leva para o outro, eu tomo aquela outra forma. Então, eu acho que é, são dois extremos. Um é o extremo da resistência e o outro é o extremo da liquefação plena, porque eu já não consigo subsistir com nada. Uhum. Quando nós falamos de que é, nunca diga nunca, eu acho que essa frase é muito pertinente, é, porque dizer nunca é resistir. Nunca. Mas você não sabe o dia de amanhã. A gente não sabe. Né? Eu, por exemplo, ano passado, eu nunca imaginaria que eu poderia estar aqui com a Celeste, por exemplo. Cinco anos atrás, eu nunca imaginaria no um seminário. Né? E dez anos atrás, eu nunca imaginaria crente. Eu falava, inclusive, eu crente? Nunca. Eu jamais você ser crente, né? E aí, hoje, a gente está no Ministério. Por quê? Porque a vida tem contingências que é, ultrapassam as nossas expectativas, inclusive ultrapassam as nossas... Perspectivas sobre o que pode acontecer ou pode não acontecer com a gente. Verdade, né? verdade. E aí, quando nós falamos de nunca dizer nunca, eu acho que tem pelo menos dois aspectos. O primeiro aspecto é a arrogância, porque nós somos arrogantes e falamos, não, isso nunca vai acontecer porque eu sou bom o suficiente para que isso não aconteça. E às vezes a vida nos derruba, às vezes até Deus faz isso diretamente, né? Nos derruba para que a gente perca um pouco essa arrogância. É verdade, é verdade. E o um outro aspecto é até uma questão de baixa estima, que aí o pastor Paulo pode falar com muita propriedade. Eu tenho uma autoestima, uma autoestima tão baixa que eu não consigo me visualizar em nenhuma situação de, de vitória, em nenhuma situação benéfica. Então eu digo não, isso nunca vai acontecer comigo. Uhum. E aí eu acabo até me bloqueando, de fato não acontece. Uhum. De, de, de me permitir, né? É, viver uhum. aquela situação e quem sabe ganhar um sim, né? Sim. Ganhar um sim. Eu quero assim dentro da tua, do teu comentário inicial, é, chamar atenção para um fato dessa sociedade líquida, né? Que você é, citou. É, porque assim, a importância da gente ter flexibilidade, mas a gente também ter consciência plena dessa flexibilidade. É até legal a gente poder se é, é, moldar para qualquer recipiente, mas a gente precisa fazer isso com muita consciência e sabendo o que a gente está fazendo, né? sob pena de ficar perdido e aí perder. Realmente, a questão de todos os caminhos, isso é massa de manobra tenho... é, nas mãos de qualquer pessoa. Deixa, deixa eu ouvir, deixa eu ouvir. A gente já tem quase terminado o bloco. Deixa eu ouvir a Kézia também Eu queria falar, disso. eu achei muito interessante, Celeste, que você citou e que o pastor André também, porque os jovens, a gente lida muito com os jovens, né? eu principalmente, meu esposo, eles estão muito preocupados, eles estão mudando a todo tempo por causa da carga de informação que a gente recebe hoje. E o acesso que a gente tem, né? Maior a tecnologia e as informações. Então, o tempo está muito curto, é tudo muito rápido, é muito corrido. Então, o jovem é flexível. Só que aonde eles estão se alicerçando, onde está a base? Isso que é importante, a gente saber, a gente ter um alicerce, a gente ter uma base para se mover diante das situações, né? Uhum. a gente não ser levado como o um vento, mas a gente ter princípios estabelecidos. E hoje os jovens estão muito inconstantes, porque são levados por... É, movimentos por momentos por desejo, já tem essa isso na veia do jovem de ser impulsivo né? de, de ir e de fazer coisas novas, de desejar desafios. Verdade. mas alicerçado em que? Qual é a motivação que esse jovem tem tido? Sabe uhum, isso que uhum. é o ponto principal? É o que, que te faz, né, entrar nessa ou naquela garrafa? O que, que te faz? É, é o que, que te permite efetivamente esse movimento? E eu fico pensando que é, é, talvez mesmo para os jovens, por conta disso, é, é, é tão ainda se estruturando é, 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 em termos de vida como um todo. E a gente vive numa sociedade, num tempo que está mudando com tamanha velocidade, né? que quando você pensa que uma coisa é assim, ela já é assada. É já mudou, já não é mais daquele jeito. E aí, como é que a gente vai lidar com isso? Né? Como é que a gente vai enfrentar essa vida é, com resiliência hum. né? e não com resistência? Como o bambu e não como o pinheiro. Né? É, como pessoas que têm conceitos e que têm uma base que lhe dá consistência para é, seguir em frente na vida. Né? Tem uma frase muito interessante do Dalai Lama, que eu gosto muito dela: Estenda os seus braços para as mudanças, mas não abra mão dos seus valores. Bacana. Acho que a gente tem que aprender a ver é exatamente o que a gente muda e o que a gente mantém. É isso aí. Talvez seja o grande jogo é. da vida. É. Jogo da vida: mudar, mas sabendo para onde a gente está indo, por que a gente está indo. E tendo consistência, talvez essa seja uma das maiores dificuldades mesmo que a gente tem. Né? Eu já preciso ir para o intervalo e eu volto já já, mas eu quero já voltar com vocês é, diante de uma questão, para a gente falar sobre isso. Por quê? que a gente muda de opinião constantemente? É, o que, é que nos faz mudar de opinião constantemente? E positivos e negativos dessa questão. Tá legal? Vamos lá. Hoje aqui conversando com você sobre um tema do nunca diga nunca, né? Por que nunca dizer nunca? Será que a gente não pode ter posições firmes? Não pode ter opiniões que sejam sólidas e a gente enfrentar a vida desse tipo? Como é que é essa história, né? É que as pessoas mudam tanto de opinião. Isso é bom isso é mal? Quais são os aspectos positivos e negativos disso tudo? Eu acho que pode ser uma coisa positiva, dependendo do que, que ela muda de opinião, pode ser uma coisa até é, nociva a ela mesma e à própria sociedade, né? É, eu lembro que lendo uma vez um livro do Eric Berne, que é o, o criador da análise transacional, ele disse que quatro coisas são capazes de mudar a vida de uma pessoa. A terapia, que geralmente a pessoa voluntariamente busca, e geralmente a pessoa busca uma terapia quando ela está perdendo, quando ela percebe que não dá para segurar a onda sozinha. É, o amor, você descobre o amor na vida, muda conceitos, né? É, a conversão religiosa não tem como a pessoa ser a mesma depois de uma experiência. A gente pode citar aí é, Saulo, que por uma tremenda experiência passa a ser o perseguido pelo mesmo conceito que antes ele perseguia. Provavelmente antes ele poderia também dizer o seguinte: eu nunca vou me tornar um cristão, porque eu não concordo com nada que eles defendem. E o outro conceito que a situação é capaz de mudar a vida de uma pessoa é o contato com a morte. Uma pessoa vem levando a sua vida, ela acaba sendo muito materialista, ela trabalha pelo dinheiro, ela pensa só em produzir, ela é uma máquina de produzir. Ela baixa um CTI, ela fica 20, 30 dias no CTI, onde ela percebe a, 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 a sua falibilidade. Essa pessoa não é mais a mesma pessoa de antes. Alguma coisa ali que aconteceu, ela vai ter capacidade de mudar, ela vai perceber o quanto que é falha a vida humana. Então, o que, que vale a pena com tudo isso daí? Manter essa postura? Se eu continuar assim, vivendo do jeito que eu estou vivendo, o que, é que vai acontecer comigo? Como eu vou estar daqui a 5, 10, 15, 20 anos e como eu vou estar, chegar no final da minha vida, se eu manter esses meus conceitos? Okay. Então, a vida vai requerendo mudança a todo instante, né? Eu lembro que uma vez, uma situação interessante, na igreja em que eu fui criado, uma igreja muito tradicional que eu amo, né? É, então, o um crente só batia palmas em duas ocasiões. Parabéns para você. Eu quando ia chamar alguém, Dona Celeste, né? não, tinha, não tinha campainha, né? Não tinha campainha. E chegou o pastor jovem começou a mudar as coisas o pessoal batendo palmas e algumas pessoas mais resistentes. E eu defendendo as palmas. E um rapaz, pouca coisa mais velho do que eu, dois, três anos só, a gente era bem jovem. Não, o Batista nunca bateu palmas, né? Eu falei, não, rapaz, mas as coisas mudam, não muda nada. Tem uma hora que eu disse o seguinte, mas está escrito na Bíblia, batei palmas todos os povos. Ele disse, não interessa, está escrito na Bíblia, Batista nunca bateu palmas. É, muito Aí gente há pouco tempo agora, só para assim. concluir, eu encontrei, tem muitos anos que eu não via. Aí citei o caso a ele, né? Ele, rapaz, veja só, né? Hoje eu sou de uma igreja neopentecostal e sou o primeiro a puxar as palmas. É, mas... E eu é. continuo batista sem saber cantar e bater palmas ao mesmo tempo. Porque eu acho que o mais importante talvez seja nesses olhares, né? A gente perceber que, numa boa, não tem a menor importância ser batista, pentecostal, presbiteriano, é. A, B, C ou D. O que tem importância mesmo é a gente ser de Cristo, né? E quando a gente é de Cristo, a gente permite a manifestação do Espírito Santo da forma que ela chega. E a gente bate palma. Exatamente. E tem o mesmo valor de não bater palma. Sim. A gente ora falando alto, que tem o mesmo valor de orar quietinho, né? Independe dessas questões todas. Que bom que a gente pode perceber e, e fazer e provocar essas mudanças na vida a partir de entender os conceitos claramente, né? como as coisas são, como elas deixam de ser. Isso é outra coisa, né? nunca diga nunca. Nunca diga não vou bater palma, nunca diga não vou dizer aleluia. Glória a Deus que a gente muda e muda de verdade. Né? Por que, que a gente muda tanto de opinião? Uh, eu vou fundamentar a minha fala com a permissão da fala da, da Kézia, que ela deixou muito boa. Quando ela fala de juventude, né, a gente fala de juventude e adolescente, por que, que eles mudam muito? Porque eles estão formando conceitos. Né? Então, o, o importante é, não é você mudar, o importante é que você tenha uma base, que essa base limite aonde você pode fazer essa mudança. Né? Eu já vi o, o pastor Neil Barreto uma vez falando que, olha, o Evangelho é um terreno. Você pode construir a casa nesse terreno com a altura que você quiser, mas você não pode sair dos limites do terreno é exatamente por aí. Então, o Evangelho vai te dar limites, ele vai te dar princípios. E esses princípios é que tem que solidificar as nossas escolhas e as nossas mudanças. Nós temos em Mateus 5, quando Jesus está no Sermão do Monte, ele fala, olha, a fala de vocês precisa ser assim, sim e não, não. Porque o que passar disso é de procedência maligna. Beleza, eu tenho um paradigma aqui. E aí eu tenho em Romanos 12, quando Paulo fala, olha, eu rogo, inclusive, eu peço a Deus para que vocês se transformem. Rogo-vos, rogo pois, para que vocês se transformem, mas para que vocês não se amoldem. Né? Há uma condicionante nisso. Né? é há uma transformação, é, é, mas não há um, um, um uh -huh. amoldamento. Uh -huh. Então, é, o que, que eu penso? Eu acho que nós precisamos estar dispostos e abertos para as contingências da vida, porque se nós não mudarmos, elas nos mudarão de uma maneira ou de outra. Então é muito melhor a mudança menos traumática do que a quebra que vai fazer você mudar de uma maneira ou de outra. Mas essas mudanças elas precisam ser fundamentadas na palavra. Hoje nós vivemos um tempo de discussão profunda sobre identidade de gênero, por exemplo. Né? Então hoje eu gosto de mulher, amanhã eu gosto de homem, depois de amanhã eu gosto de cachorro, depois eu já não gosto de mais nada e tá tudo bem. Não, calma aí. Essa mudança eu não posso ceder. Então para isso eu tenho que ter a disposição do meu coração de dizer nunca sabendo que, por causa da minha falibilidade, um dia pode acontecer comigo. E aí um exemplo claro é Davi, né? Eu fico imaginando é, Samuel quando o Davi rei, ele era um molecote lá, é, se ele se imaginaria enquanto rei, de repente alguém chega para ele e fala assim, ai Davi, sabia quando você for rei, você vai pegar o, o chefe do teu exército, você vai matar ele para poder ficar com a mulher dele? Eu duvido que ele falaria isso, assim, não é verdade, não, jamais, você, tá louco, você imagina, é uma, eu nunca é, faria é. isso. E a gente viu que isso aconteceu, então uhum. é o risco que a gente corre pela mudança. Mas é impossível viver sem mudar. Não, não dá, porque nós somos seres é, mutáveis, né? Está na nossa essência, nós nos transformamos, nós nos renovamos, como muito foi bem dito aqui. É, a gente muda biologicamente, a gente muda emocionalmente, a gente muda geograficamente. Então, por que, que a gente não vai mudar a nossa reação para a vida? Dúvida, faz parte da construção dúvida. da vida, né? A mudança de ideias, de atitude, de pensamento, né? E faz parte do cristianismo. A gente está em constante mudança, em constante crescimento, né? Ah. A palavra de Deus diz também provérbios 3, se eu não me engano, que para a gente não se apoiar no nosso próximo, no próprio entendimento. entendimento. Né? Então, muitas vezes a gente é arrogante ou até seguro de si, daquilo que a gente pensa, e lá na frente a gente vai ver que não era bem assim. Aham, né? aham, aham. Eu, tem uma colocação muito interessante na Bíblia, né? é, em relação, a, por exemplo, qual de nós aqui pode garantir que nunca vai negar Jesus? É quem de nós hoje pode dizer que tinha mais é, comprometimento com Jesus do que Pedro antes de negá-lo, inclusive, que estava lá seguindo, né? E todos nós conhecemos o momento, a situação, né? Verdade, verdade, é, verdade. Ah, eu sou, seguirei para sempre, tudo deixarei. A gente aham, canta isso daí, aham, né? Mas e a circunstância? Aham. Eu tenho uma, uma questão que eu lanço no meu trabalho, no curso, que é o seguinte: você teria seria capaz de tirar a vida de uma pessoa? E eu ouço a pessoa dizendo o seguinte, eu jamais. Eu falei, você tem certeza disso? Tenho, tenho certeza. E se for para defender salvar a vida do seu filho? Bom, mas aí, ó, então você está dizendo, se dependendo da condição, tem uma senhora que falou, pastor, em hipótese alguma. Eu coloquei a situação do filho, nem filho, nem neto. Na aula seguinte, ela, falou, pastor, me permite mudar aquela minha posição? Ontem, aqui, um rapaz botou uma faca nas costas da minha filha, eu parti para cima dele. sabe? Eu parti para cima dele, até agora eu estou com vontade de matá-lo. Olha como que uma pessoa de duas semanas antes, ela tinha dito uma situação nunca. E agora, dependendo, de, é, como resultado de uma interferência, de um fato, ela foi capaz de mudar completamente. E aí são os riscos que a gente corre quando a gente diz que eu nunca vou fazer isso, eu nunca vou abandonar Jesus. A gente fala muito isso também, por exemplo, quantas vezes nós. Período mais de juventude, solteiro, a gente se apaixonava, né? E dizendo o seguinte: não, vou te amar para sempre. E a paixão tinha um tempo já determinado, uhum. né? E, e quantas coisas também acontecem até na vida de casamento, né? E a gente precisa considerar. eu acho que a gente precisa, Celeste, estar de olho, como se fosse um, um, um telespectador, e ao mesmo tempo eu estou administrando as mudanças que estão acontecendo em mim. Eu não posso ser uma pessoa tão rígida a ponto de eu negar, não, isso não está acontecendo, não, eu preciso ser sincero, não, isso está acontecendo comigo sim. Eu preciso olhar, eu preciso considerar, eu preciso avaliar, mesmo que eu não queira, como disse o apóstolo Paulo, né? é, o bem que eu quero eu não faço, o mal que eu não quero é tão forte dentro de mim quando vê aconteceu. Né? Eu faço, Por que é. que isso acontece? Entendeu? Uhum, então a gente precisa considerar como é que nós somos suscetíveis a essas, é, essas variáveis da vida né? Que vão Perfeito. a todo instante nos atacar Perfeito, entender que a mudança faz parte Entender que é efetivamente um instrumento que Deus coloca na nossa vida E quando a gente está aqui discutindo e refletindo sobre essa questão O que a gente quer é dizer que é, mudar é importante para a nossa natureza. Quer trazer esse conceito é importante para a nossa natureza, mas não a mudança pela mudança. Quando a gente muda é, com visão do que está acontecendo, sabendo o caminho que a gente quer trilhar, a gente sabe onde a gente vai chegar. Se a gente deixa acontecer com Alice, que a vida nos leve, que ela nos impõe as mudanças, a gente não sabe onde a gente pode chegar? Né? porque não sabe onde a vida necessariamente pode nos levar. Uma pessoa que ela a, a, gosta de dizer nunca é uma pessoa que foge da realidade, é uma pessoa que nega a realidade? Ela tem essa. essa pode ser uma pessoa que é, não goste de encarar a vida como ela é? Sim, eu acho que dizer nunca ou é uma negação da realidade ou um desconhecimento dela. Às vezes não é nenhuma negação. Ela não é, conhece. Acho que pela falta de conhecimento, muitas vezes a gente se precipita e fala que nunca vai fazer. Acho que em relação a. Pegando o gancho que o pastor tava falando, Paulo, sobre a criação de filhos. É uma coisa você vê uma situação. Eu tenho uma filha de três anos. Então, é diferente você educar na hora que você está na realidade na hora que você é mãe, que você é pai. Aí sim você pode ver o que, que é necessário ou não para o seu filho, na hora de corrigir, na hora de disciplinar. E na hora de, de dar amor, afeto, alguma coisa assim, porque é muito fácil a gente julgar o que o outro está vivendo. Mas na hora que a gente se coloca no papel, a realidade acontece com a gente, aí como a gente vai reagir àquela situação, né? Uhum. E esse, você cita aí muito bem, que essa questão da educação de filhos, né? Porque é, é, é impressionante como muitas vezes a gente... É, ao estar na posição de pais né, a gente acaba esquecendo completamente a posição dos filhos a gente acaba esquecendo é, que um dia a gente já foi criança como é que as crianças agem, reagem como é que os adolescentes é, pensam e aí a gente vai endurece de um é, jeito a gente quer ter uma né? autoridade sem ter uma tolerância se colocar no lugar do filho exato, né? e muitas vezes a gente perde esse filho porque é, perde a visão né, do filho relacionamento. é um evento né, que vem na nossa vida e a gente faz toda uma programação de como vai ser. Só que ele é um evento que é uma variável, que com o tempo ele vai, vai desenvolvendo o pensamento, as vontades próprias. E eu estou me assustando. Eu tenho uma filha que vai fazer 10 anos agora. Né? Então eu já estou me preparando daqui a algum tempo. Vai chegar alguém lá e falar assim: ó, vim pegar a Ana Paula. Eu falei: meu irmão, você já começou com a palavra errada. Quando puder evitar, você não vai pegar ninguém aqui. Mas, mas eu tenho que acompanhar a minha filha. Mas só né? tem que esclarecer o sentido de pegar, que o seu. Oi. Pois é, pois é não é uma boa palavra, né? é, não, não é uma boa não palavra, palavra para usar diante de um pai que o cara vai pegar a filha. Então, é, é um evento, a gente vai observando as mudanças físicas, eu tenho que lidar com ela, com essas mudanças físicas, com os pensamentos, com as interrogações que ela, que ela faz. E aquela maneira de, tipo, de, de ser mais firme, eu já preciso começar a flexibilizar um pouco isso, porque ela está, está numa pré-adolescência entrando já. Uh -huh, né? uh -huh. Aí mudam os conceitos, filhos vão mudando Pais precisam ir mudando. É aquele negócio: eu não abro mão dos meus valores, mas eu preciso ser flexível diante de algumas questões que é, não vão ser ameaças. Aham, aham. É. Eu penso que esse versículo lá de Romanos 12, do. É, é, transformai-vos pela renovação da vossa mente. Não vos amoldeis a esse mundo, mas transformai-vos. É, isso pode ser assim, distante. Uma extrema ajuda para os pais na né? educação dos filhos, porque acho que o que a gente precisa fazer é ajudá-los a formar seus próprios conceitos, né? a caminhar com seus próprios pés, a saber tomar decisão, a fazer opções, porque esse é o jogo da vida: fazer escolhas. Qual é a escolha que você faz? Qual é a consequência da sua escolha? E essa questão de que é, eu vou fazer a pergunta para vocês. O que, é que vocês acham da experiência de vida? Né? O que, que é? Como que a experiência deve nos retroalimentar nesse jogo da vida? Qual a influência que ela deve ter e que proveitos a gente pode tirar delas? Mas no próximo bloco, eu vou já dar a nossa paradinha desse bloco agora, tá bom? Vamos para o intervalo. Cabeça pra cima. Gente, é um barato, né? Porque aí as coisas vão rolando aqui. A gente está falando de um tema. É, nunca diga nunca e ele dá margem para tantas reflexões, né? É, tem uma galera aqui que amou a posição aqui, a colocação do Pastor Paulo no sentido da filha, né? Vem pegar sua filha? Não, aqui não, meu caro. E a gente estava perguntando aqui, vou fazer a pergunta, e se fosse a filha, uma menina chegando para dizer, vou pegar seu filho? Porque a galera adorou aqui a sua posição, como que ficaria? Bom, Qual seria a reação? Eu não tenho filho, eu só tenho uma filha, né? Ah. Mas se vier também uma menina dizendo, ah, vim pegar seu filho, eu falo, não vai não, entendeu? Eu vou falar logo, logo para ele, meu irmão, meu filhão, toma cuidado porque isso é laço. Entendeu? Mas o outro é, caso seria laço também? Seria também. Ah, bom. Então não, tá, né? tudo bem. Tá vai, joia. Ver, vai ver que até uma pessoa boa com é. uma palavra não muito bem adequada. A, palavra, <laughs> né? a gente sabe que tem tá que ser certo. flexível, Mas gente. É só pra disso. gente entender aí. As a gente queria pai de menina. Pai de menina. Fortalecer <laughs> a necessidade de pertencimento. Tá certo, <laughs> entendi, entendi. Agora, olha só, a galera também estava falando aqui uma coisa. Pode dizer. É, mudar de time, pode. Nunca diga nunca, nunca vou mudar de time. Pode, aí, pode? aí pode dizer nunca, aí é, não aí pode, pode mudar. Dizer nunca. Aí pode pecado dizer... e E a questão das experiências. Como é que é? Como é que é as experiências. Porque muitas vezes, né? A gente passa por uma experiência, a gente faz alguma coisa e aquilo passa a ser a verdade imutável. Então, a regra de vida. Agora, isso é assim, porque eu. Fiz e deu certo porque eu fiz e é assim porque eu fiz e deu errado então vai dar errado toda a vida o que, é que vocês acham dessas questões como a, é que isso eu acho que a, que a experiência ela é transformadora em muitos aspectos ela é solidificadora de princípios ou ela é destruidora de princípios dependendo da experiência né eu não sou pai ainda eu só tenho um gatinho né? inclusive adotamos <laughs> essa semana o um gatinho nosso filho é, mas no não sou pai, mas eu, eu, eu lembro de é, algumas experiências da minha infância. Né? Eu lembro de tentando botar o dedo na tomada e a mãe falava: ó, oh, você garoto, tira o dedo da tomada, você vai tomar um choque". Mas sei lá o que que era choque, eu não faço a mínima ideia do que é o choque. Até que eu tomei o choque. Eu nunca mais botei o dedo na tomada. Então, a experiência nesse aspecto para mim foi solidificadora de um princípio. Olha, se você colocar o dedo na tomada, você vai tomar um choque. Mas em outros casos, ela é destrutiva. Né? às vezes a gente fala para o jovem, a gente fala para o filho, a gente fala para alguém que é querido ah, olha só cara, não faz isso, faz isso porque eu já passei por isso se você fizer isso pode é, acarretar consequências danosas para a sua vida e ele fala, ah, não, mas eu, eu quero experimentar e aí o que, que a gente pode fazer? A gente tem que deixar lo de experimentar e nessa experiência é, ele pode tomar dois caminhos ou ele pode achar que isso que é destrutivo para quem está de fora e consegue perceber e continuar nesse caminho, ou ele pode realmente perceber isso e mudar né, certa vez eu ouvi de uma, uma amiga minha olha a gente não sente falta daquilo que a gente não conhece e olha quanta verdade tem nisso né? muitas práticas que nós temos são pecaminosas são perniciosas são destrutivas é, se nós não tivéssemos realizado a primeira vez nós não seríamos dependentes dela uso de drogas por exemplo é um exemplo é assim. né, você usa a droga e aí você se torna é dependente mas se você nunca tivesse usado isso não seria destrutivo para, para, para você, para a sua vida. Então, eu acho que a experiência ela é importante, ela tem seu lugar. Nós precisamos passar por algumas coisas, né? O período que eu passei fora da igreja, o período que eu passei longe do Evangelho, foi extremamente solidificador para o que eu tenho hoje enquanto fé. Talvez se eu não tivesse passado por lá, sofrido lá fora, hoje quando eu olho para um jovem na minha igreja, para um adolescente na minha igreja, eu falo, cara, não faz isso porque isso vai acabar com a tua vida, por causa disso, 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 disso. E aí eu tenho essa bagagem para contar, mas será que eu tenho certeza de que eu vou conseguir ir lá e voltar? Porque eu posso ir e não voltar. Então a experiência ela tem o um quê? De positivo, de algo muito bom, né? Essa descoberta empírica das coisas isso é muito legal. Mas ao mesmo tempo ela pode te levar para um caminho que você não vai conseguir voltar. E esse é o risco que a gente. Até pode. porque você conseguiu fazer uma boa avaliação do tempo que você foi lá fora, né? Sim. Eu já tenho uma experiência contrária. Entendeu? criado na igreja desde os seis anos de idade, nunca saí e de vez em quando eu fico procurando, conversando com algumas pessoas, é, até lanço uma, uma questão né, no curso às vezes, alguma vez você que nunca saiu da igreja, você foi convidado lá na frente para dar um testemunho do quanto foi difícil você permanecer na igreja sem sair diante de tantas é, atratividades, Verdade. entendeu? Então, a gente tem a experiência de quem foi lá fora e a experiência de quem nunca saiu também, Verdade. embora... Acho que tudo isso daí é uma questão de avaliação que a gente vai que a gente vai fazendo. Avaliação, Agora, o propósito, né? pastor? É. o que, é. que a gente realmente quer? Que tipo de, às vezes, uh -huh. por quê? A experiência, a experiência, elas trazem marcas. Lembranças são fundamentais. Algumas lembranças vão nos ensinar, nos amadurecer. Outras lembranças vão nos adoecer, né? é, Então, de qualquer forma, são experiências. Quando a gente vê, por exemplo, no um Salmo 22, Davi começando a dizer Deus meu por que me desamparaste é o momento dele naquele né, ele está falando aquilo que é o emocional né é, aí ele começa a falar a falar a falar a falar mas ele começa a lembrar das experiências no passado e ele lembra que Deus esteve com ele no momento de dificuldades aí daqui ele, ele encerra o Salmo 22 proclamando o quanto Deus é o Senhor que todos vão ter que, que adorá-lo então essa experiência é um capaz de nos de na lembrança nos moldar o nosso próprio comportamento a nossa postura e alimentar é, o nosso posicionamento novo. É, quantas vezes né, quando a gente consegue é, lembrar e trazer a nossa memória, a ação de Deus nas nossas vidas, a presença dele o resgate dele, o amor dele, é, a gente vai ver que ele está lá, muitas vezes nós é que nos afastamos dele né? uhum. e nós é que nos afastamos e depois a gente diz, Deus, por que você fez isso comigo? E a gente perde a noção de que fomos nós aqui que provocamos ou que fizemos essa questão mesmo. Quer dizer, você trabalha com jovens, né? seu grupo lá de, de orientação aos jovens e tal. Como é que você. É, que tipo de orientação você dá? Como é que você trabalha com eles para é, na aprendizagem de fazer escolhas? Na tomada de decisão de fazer as escolhas diante da vida? É, porque a juventude, né, Celeste, é o um momento X de você escolher tantas, tantas coisas, decidir coisas, coisas que serão é, é, o ponto de partida para a sua vida: um casamento, o é, um relacionamento né, familiar, uma profissão, profissão. Né, o que você vai seguir. Então, é muito importante. A gente trabalha com aconselhamento e com essa troca de experiências também com pessoas mais velhas. E também é, muito ouvindo o que eles têm, porque às vezes a cura vem só da pessoa falar. Né? Eu sinto que nos gabinetes que a gente tem com meninas, que eu atendo meninas, elas só em expor aquela dor que ela está passando, aquela frustração, aquele erro, ela mesma já consegue encontrar a saída, né? porque o Espírito Santo vai conduzindo e vai clareando a mente e vai trazendo ali a verdade do porquê ela passou aquilo ali, ou porquê que ela vai ter que enfrentar uhum. aquela consequência, né? Uhum. Então, a gente trabalha, assim, é, mais com o direcionamento do Espírito Santo, né? E perguntando mais do que afirmando, né? Porque eu acho que a única pessoa que pode nos direcionar de verdade é uma palavra que é imutável, é a palavra de Deus. É verdade, é verdade. E assim, né? É, é, isso nos faz reforçar aqui, lembrar... A importância da gente colocar diante de Deus as nossas escolhas, né? Buscar nele a orientação, o direcionamento, porque é incrível como ele dá. Né? É verdade. Ele dá, ele responde. Quando a gente, de fato, coloca diante dele, quando a gente se permite ouvir o que ele tem a nos dizer, ele dá a resposta e ele sempre vai nos permitir fazer as melhores escolhas, né? Mas ele não impõe, ele não impõe, né? Como lidar com o erro quando a gente faz a escolha errada? Como lidar com essa escolha errada, é, com o sentimento de culpa, com não tem volta? O que, é que significa essa essa expressão "o mundo dá muitas voltas"? Bom, eu acho que quando você comete um erro que ele é contra você, né? Você vai ter que lidar com o seu juiz interno, que pode ser um grande acusador, e fazer com que você tenha algumas experiências é, que machucam. Eu sempre cito uma frase de Platão que diz que a alma culpada vai acabar encontrando um jeito de se punir. E a pessoa pode estar tendo uma postura de uma autopunição. Então, eu, preciso, eu acho que ela precisa é, fazer toda uma análise, uma buscar uma ajuda. É, e buscar em Deus, porque tem uma, um versículo também que diz o seguinte, chamado, se o nosso coração nos condena, maior é Deus do que o nosso coração. Né? Se esse juiz interno nos condena, Deus é maior do que esse juiz interno e conhece todas as coisas. Tá? Então, a pessoa pode é, fazer essa mudança aí, se tratando, e às vezes a, a culpa que a pessoa sente por algo que ela fez, né, é, ela não conseguir se perdoar, é, é muito difícil. E tem aquela questão de quando eu cometo um pecado, um erro contra o meu próximo, em que não dá mais para eu voltar atrás. Né? Aquilo foi um fato também com uma outra pessoa e eu deixei uma manchinha lá no emocional da pessoa, entendeu? Como restaurar isso daí? Isso é outro tema, né? É outro, Perdão, programa, é né? outro coisa, programa, né? É Outro programa, né? Mas eu penso que é uma variável da vida. Ah, nunca vou procurar fulano, ele que me ofendeu. Ora, mas é isso que a gente aprende, né? Será que é a humildade que é, uma prática, talvez talvez uma expressão que mais coaduna com a fé cristã Chega, seja a humildade, né? Uhum. A frase de Agostinho, que não é o da grande família, né? É, <laughs> Pelo orgulho, anjos se tornaram em demônios E pela humildade, homens se transformam em anjos Chega diante da pessoa, aí já vai fazer uma mudança, sabe? Você restaura um relacionamento, entendeu? Então, eu nunca vou procurar por ela porque ela foi ela que me ofendeu. Olha, mas a Bíblia orienta você deixa e vai se reconciliar com aquela pessoa, promove uma mudança constantemente. Aparecem circunstâncias que requerem uma mudança em nós. Quando você está muito incomodado, é, é preciso mesmo que a gente consiga se superar e dar esse primeiro passo no sentido de mexer com esse incômodo, né, para desfazê-lo, para Trata isso, porque senão nós seremos os mais prejudicados com essa história, não é mesmo? Sim, é, reconhecer o erro, acho que é o primeiro passo, né? Preciso reconhecer que eu errei. Ah, e aí mas delimitar... ajuda também, né? Sim, é, quando eu reconheço, poxa, eu estou errado, eu, eu preciso de uma, de uma ajuda. Eu posso resolver sozinho ou não, né? E aí eu busco alguém. É, mas eu acho que a gente precisa delimitar qual tipo de erro. É porque é, a gente, existem erros que são erros que levam ao pecado, ou são fruto do pecado, e existem erros que não. Eu estou lá na minha empresa, eu tenho uma decisão é, para tomar, de repente, em relação à conjuntura econômica, eu tomo a decisão errada. Isso não é pecado. Uhum. Errou. Uhum. Né? E aí a gente sofre consequências em relação a, a esse erro, provavelmente. Agora, o erro que leva para o pecado e aí eu, eu aprendi uma definição de pecado que eu acho muito interessante uh, que é o, o pecado é a quebra do ideal de relacionamento de Deus. Com Deus, com o outro, com o mundo e comigo. É a quebra desse ideal, não é simplesmente errar o alvo. Não, mas que alvo? Para onde eu tô indo? Né? Não, é a quebra desse ideal. Quando eu quebro esse ideal de alguma forma, como o pastor muito bem colocou, quando eu quebro com a Késia, eu preciso de alguma forma reconstruir isso com a Késia. E aí é, vai depender em algum momento, inclusive, dela. Mas eu tenho um caminho para percorrer. Né? Errar, como diz a frase, é humano, mas permanecer no erro é diabólico. É nem burrice, é demoníaco. Porque permanecer no erro me leva a uma vida de práticas erradas, é, e muitas vezes de práticas pecaminosas. Então, é, buscar o outro, olha, eu errei, eu errei com Fulano, então eu vou até Fulano e reconheço que eu errei. Ah, mas por que, que eu tenho que ir? Porque, em primeiro lugar, se você reconheceu que errou, você já está nessa questão mais evoluído que Fulano. É verdade. Então, você pode chegar lá. E se ele não reconheceu o erro, como é que ele vai. É impossível. Então, você precisa ir lá e tentar reconstruir isso. E uma outra coisa é entender que é, no reino de Deus. É um lugar, na verdade, no reino de Deus, todos nós somos pessoas que erram, que erraram e que vão continuar errando, né? O, o texto lá de, do, do Apóstolo João, das suas cartas, uh, o, o nascido de novo, né, o nascido de Deus, não vive na prática do pecado, mas peca. É isso aí. Né? Não é o nosso alvo o pecado, é. mas a gente peca, a gente é. erra porque a gente é E isso é uma noção importantíssima, né? Ele não vive na prática do pecado, não vive na prática do eu, mas erra, erra. E o importante é a gente se arrepender disso, a gente reconhecer e sair, sair dessa, né? mudar. Né? Não é porque, ah, não, mas já é da natureza humana, então, tá bom, vou ficar aqui mesmo. Não, não é isso. Né? Não é Como isso nós que é somos agentes de, de transformação, né? Aham, verdade, Como somos? Verdade. Para o bem e para o mal, bom, bom, né? A gente verdade, sempre opta gente, por aquilo verdade. que vai ser o é. É, nossa decisão, né? É isso aí, é isso aí. Né? É da natureza humana, né? Essa, esse ir e vir. E é super importante que a gente entenda que o erro faz parte da trajetória de aprendizagem, da trajetória de melhoria de vida, dessa trajetória de transformação, né? É, é, o importante é a gente não Seguir, se paralisar, né? não pode não se paralisar com ele, né? Mas a é gente é, efetivamente transformar. Gente, eu já preciso ir para o intervalo, vamos para o intervalo e a gente volta já já para as nossas considerações finais, tá bom? Vamos lá. Cabeça pra cima. aí galera, Nunca Diga Nunca é o tema né, que a gente aqui está refletindo sobre ele hoje. É, e é isso mesmo, é um tema de pura reflexão. Um monte de mensagens positivas aqui e muito bom, de fato, conversar com vocês. E obrigadíssima pela presença, pela participação. Só despedida para o nosso telespectador. Quero agradecer, Celeste, por estar aqui, mandar um beijo para todo o pessoal que está nos assistindo. E eu queria deixar uma palavra que está em Provérbios, que diz que o homem pode fazer planos, mas a resposta certa vem da boca de Deus. Amém. Mais importante do que você se preocupar é você entregar Amém. os seus projetos na mão de Deus e alinhar o que ele tem, o propósito inicial, para a sua vida e cumprir aquilo que o Senhor tem para a sua vida. Verdade, perfeito! Essa é a mensagem. Alex, muito obrigado pelo convite. É sempre uma honra estar aqui com vocês. Muito obrigada aos nossos telespectadores. Eu queria dizer para você que você é o resultado das suas escolhas. Aquilo que você é, é o resultado daquilo que você faz e das pessoas com que você se encontra. Então, se você se encontra numa situação é, de que precisa mudar alguma coisa, reconheça isso em primeiro lugar. E saiba que Deus sempre constrói novas histórias a partir das nossas escolhas. Que Deus te abençoe. Amém. Amém, pastor. Muito obrigado, Moa aqui novamente. Lembrando o versículo de Provérbios 20, e 24: os passos do homem são dirigidos pelo Senhor. Como, pois, poderá o um homem entender o seu caminho? É isso aí, né? E eu acho que eu quero deixar um também, que diz o seguinte: o Senhor diz para gente, né? Eu é que sei os planos que eu tenho para a tua vida, e são planos de vitória, não são planos de derrota, não. Então. Vamos confiar nele. Termino o programa hoje, agradecendo a presença de vocês e deixando com vocês o Rodrigo Claro, que canta para gente aqui no cabeça para cima de hoje. É contigo, Rodrigo, brigadíssima pela Eu sua presença é aqui. Tá bom? Tá bom? Canta para gente. recebestes um espírito de escravidão para viverdes novamente atemorizados, mas o um espírito de adoção.